E adorava assistir o Chacrinha. Ele chegava e dizia assim, Terezinha! E a plateia toda fazia... Quem era essa tal de Terezinha, gente? E por que todo mundo tinha que fazer como se fosse ela? Agora, isso não interessa. O que interessa é isso, ó. Terezinha! Tá baixo. Mais uma vez. Terezinha! Não é sensacional? Depois ele dizia, vocês querem bacalhau? Queremos! É, todo mundo dizia isso. Vocês querem bacalhau? Queremos! Então vão trabalhar, seus vagabundos! Adoro. Bom, quem trabalha que nem louca e tem todo o bacalhau que quer, a minha convidada de hoje é a Pitty. Vamos conversar com ela daqui a pouquinho. Roda, roda, roda e avisa. Um minuto de comercial. Alô, alô, Terezinha. E aqui está a minha convidada de hoje, a Pitty. Fã-clube pesado. Como é que você lida com fã-clube? Eu não tenho. Ah, você que pensa, minha filha. Não, mas assim, esses eufóricos, eu tô encantada. Como é que... Eles vão atrás de você? Como é que é isso? Eles vão atrás, na frente, do lado. Em que momento eles te irritam? Em que momento eles me irritam? Quando eu tô de ovo virado. E eles, quem já me conhece já sabe que tem dia que eu tô com a macaca. Mas... Não é só eles, é tudo em volta. Qualquer pessoa, né? Aqueles que convivem com a gente na intimidade, os que a gente está apaixonado. Principalmente, esses são que mais sofrem. Você fica danada da vida quando a gente fala da Bahia e fala do rock and roll, como Bahia, baiana, rock and roll. Eu já vi você dando umas patadas. Mas, gente, pelo amor de Deus, rock and roll e Bahia atualmente é uma coisa meio incongruente. Atualmente? Porque antes tinha aquela história do camisa. Aí tinha Raul Seixas. É. Mas rock and roll. A questão é que depois daquela época, o axé music e o pagode baiano se tornaram um negócio muito forte, assim. E acabou marcando toda a identidade de um estado, virou um estigma, né? Bahia, aquilo. E para as outras pessoas que moram lá e que não tem a ver com essa parada e que ouvem ou rock ou música erudita ou o que quer que seja que não seja isso, era bastante frustrante você ser associado a uma coisa a qual você não se sente... Não comunga, não é, é da sua... Não é, da sua e você obrigatoriamente, por ter nascido no estado, você se vê inserido ali, né? Mas beleza, cara. Estamos beleza aí. Que você tá aí fazendo rock and roll, botando rock and roll nome na Bahia. Sei lá. Bom, acho que as pessoas nunca conseguiram esquecer que eu sou baiana, apesar de tudo. Não assim. Dá, querida. Me desculpa, né? Mas não dá. Não tem problema, cara. Porque, não, porque eu acho massa isso. Putz, escuto o seu sotaque, já dá quase uma vontade de falar também assim, porque é muito forte. Pode crer. Baiano é muito forte, é um símbolo forte nacional. Ah, é massa! É massa! Mas você acha que o fato de você ter nascido num lugar onde o axé uma coisa recorrente, te fez ficar meio contra a corrente, te deu uma rebeldia? Não sei, é porque eu não gosto de nada que seja impositivo. Eu nunca gostei, desde pequena, assim. Então, tem que fazer porque tem que fazer. Não, me convence que eu tenho, me explica que eu tenho que fazer. Entendeu? Me explica que eu tenho que fazer isso. Por quê? Né? Como funciona? Você leva jeito, hein? Levei? Rapaz! Adoro, você acha? Fez um negócio aí. Oi, pegou? Cadê a shortinha? Até parece. Com essa bunda cretina, mas continua. Não, era isso. Aí eu achava meio chato essa coisa de tem que ser. E eu, claro, não me identificava nem com o discurso e nem com a postura e com nem com nada. Estética. Foi natural, assim. Mas o seu pai, você foi criada em Porto Seguro. Passei um tempo lá, alguns anos da minha pré-adolescência, digamos assim. Seu pai tinha um bar que ele cantava e tocava, isso? É, ele era músico de boteco, assim. Músico, artista da sexta-feira, quando todo mundo, enfim, estava lá servindo as mesas, ele pegava o violão, ia pro palquinho dele, fazia todo o repertório de barzinho que eu conheço, de cabo a rabo. Sai Guarabira. Tudo que você pode imaginar. Amor, Geraldo Azevedo. Não, né? Por onde for, quero ser seu pai. Claro que sim. Tudo isso. Então, e você lá? Eu lá, adorando e cantando junto, e às vezes ele me chamava para cantar junto.
E a gente chegou até a se apresentar em alguns programas infantis de calouro, assim, era engraçadíssimo, né? Você foi criada por ele? Por ele e pela minha mãe, né? Tá. Até eles se separarem. Ah, claro. É. Como, é, como a maioria Deus dos... também, dos, sim, é fato. Das famílias, e gente... lá pelas tantas você começou a se sustentar, porque você deu uma entrevista que você não tatuava... Para. Alguém tirou uma foto? É interrupção irritante, gente. Eu tenho certeza. Não é? A mãe interrupção irritante. Ah, eu morro de medo dela! Eu também morro de medo! Você tá trabalhando aí, a sua mãe? Tá ficando conhecida? Não, eu acho que já faz tempo, né? Mas essa não é a questão, ficar conhecida, assim, manter, trabalhar. Quando a gente vai a um restaurante, a gente sempre tem gente que agora, acho que você deveria fazer mais perguntas, o pessoal está assistindo. Qual a plateia? Mas é muito pouco tempo, a gente tem meia hora só de programa, então... Se você sabe outras maneiras de irritar as pessoas, como a caixa de fósforo, mande para o gnt.com.br. Na música que tem tocado no rádio, Me Adora... que eu já li a letra, não escutei ainda. Você está cantando especificamente para alguém? Porque eu me identifico, eu acho que você é empírica. Eu quero só que você me responda isso. Me fazem muito essa pergunta, desculpa. Você canta especificamente para alguém essa música? Para mim, eu acho. Ah. Em primeiro lugar, assim. Na verdade, até uma amiga minha chegou para mim e falou isso também, assim. Falou, pô, quando eu vi a letra de Me Adora, parecia que era uma carta que eu precisava dizer para mim mesma. Porque às vezes a gente fica com a autoestima tão fragilizada, você... que a gente precisa olhar no espelho e dizer, ah, e você aí do espelho, fala que você me adora um pouquinho. Eu sou foda, porque não tem como meu filme. Isso, vai, seja um pouco mais, né, eu não, menos frágil. Achei eu muito romântica, achei que era para alguém que pudesse queimar o seu filme. Também. Aí tem outras interpretações. Quando eu estava escrevendo a letra, eu saquei que ela podia ter pelo menos dois sentidos, assim. Um, que é a coisa da relação, você com alguém, seja homem, mulher, cachorro, gato, que você pode falar, não espere eu ir embora, vai, admite que você me adora. Me adora, é, que eu sou de fato, foda. É, você não tá vendo que eu sou a mulher de sua vida, seu idiota? Então não queima meu filme sendo tão patético assim. Isso, e não vai ficar se pegando com aquela escrota da esquina, porque você tá desonrando meu nome. Entendeu? Me valoriza um pouco. É, tá queimando meu nome. Esse, isso. Eu gosto desse desonrar verso. O nome. Não, mim, não desonra meu nome. Isso, pra mim traição é isso. É você desonrar o nome de alguém. Porque quase sempre, eu acho que sempre na minha vida, eu fui desonrada com mulheres inferiores a mim. Então, aí é que tá. Mulheres, homens. Se for pra fazer, cachorro. Que seja com alguém melhor, pelo menos, né? É o que eu penso. É que existe. Ser foda é um preço caro, não é não? Eu não sei. Eu não sei se eu sou foda é pra poder dizer que é um preço caro. Repite, por favor, paga um pressão, não paga? Não sei se por ser foda, mas por você ser o que você é, você sempre paga um preço, sim. Por você ser de verdade, por você querer viver a vida botando a cara mesmo pra bater e tendo coragem de falar o que você quer e de pedir, de dizer não e de tudo, é caro. Vacilar, voltar atrás. Sim, viver, tá vivo. A sua obra é empírica, ela reflete o que você está sentindo no momento? Sempre. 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 É um retrato muito fiel daquilo ali, daquele momento. E claro, até por isso é que eu acho que o primeiro é tão diferente do segundo disco e que é tão diferente do terceiro, porque são momentos completamente distintos, assim. E eu mudo muito. Eu aprendi a não me sentir culpada por isso. Porque eu acho que todo mundo que é meio mutante, inquieto e curioso, e até inconstante, rola uma cobrança no sentido de... De parecer maluca, parecer sem consistência. De porra louca, não sabe o que é. E não é muito bem assim. Eu descobri que eu tô aí pra experimentar mesmo. Que se eu quiser me conhecer, eu vou ter que passar por várias coisas. Mesmo porque você tem 30 anos de idade, três discos, são muitos discos com a pouca idade que você tem. Poxa, mudar é inevitável, porque quem necessário. Não muda é burro, né? E necessário, porque é tão mais fácil você ficar naquele lugarzinho confortável do mesmo. Sei, aquele terreno que você já absoluta, pisou. É. Você sabe como é ali. Eu não, eu quero pisar num lugar que eu nunca pisei pra ver se afundo, se eu subo, se eu... É formado em digo, desdigo eu. Pergunta nada a ver. Gente, calma! Chegou a hora da pergunta nada a ver. Olha eu. Gente, mas olha lá, vai ter que ser ele. Uma pessoa se levantou. Ah. Olha, mas tem que ser nada a ver, hein? Tem que ser nada a ver.
Posso? Vai. Pete, você falou que toda obra de arte te influencia de várias maneiras. É, como dadaísmo, você colocaria uma privada no seu CD? Ei! Resposta depois do intervalo. Eu nem consegui tocar pra nada.